And when he was ready, threw wide his arms. The headsman's axe came down. It was a single stroke. He can have felt no pain. God will requite you for your kindness, sir. Criou Deus o homem à sua imagem e semelhança.
macho e fêmea os criou. E as águas do dilúvio cobriram toda a terra. E toda a alma vivente morreu, a não ser 8 pessoas que estavam dentro da arca do Senhor. Aleluia! São histórias que escutei na minha infância e nunca pude me esquecer. São histórias que mostravam que existia um grande Deus de poder. Eu cresci e pude ver que a minha vida estava dentro dessa história. Aleluia! São palavras de um Deus poderoso que garante a vitória. Escravidão do Egito. Caminhavam rumo ao desconhecido, o mar na frente, o inimigo atrás, e Deus assoprou e o mar abriu. Rodearam Jericó por 7 dias, e no 7º dia os muros caíram, e a glória do Senhor encheu todo o templo, e os sacerdotes não puderam ficar em pé diante da presença de Deus. Eu não tenho que nos momentos mais difíceis Deus está sempre presente. Ele livra do inimigo e também mostra que é o Deus onipotente. Sua palavra tem promessas poderosas, tem espírito e tem vida. Oh. Sou o templo do Senhor, essa palavra me envolve e me domina. Concebeu e deu a luz ao Salvador do mundo. Meio-dia, trevas, o Cristo bendito naquela cruz tornou-se maldito. Os primeiros raios do sol daquele domingo, túmulo vazio, ressuscitou dos mortos, e quem crê nele, Jesus, será salvo, será salvo. Tudo isso está na Bíblia Sagrada, ela é o próprio Deus, revestida de espada de 2 gumes, que penetra no meu ser. A você que escutou toda essa história, quero agora oferecer os versículos da Bíblia que te alegram e te fazem reviver. Aleluia! Palavra de Deus! Palavra de Deus! Obrigado, Jesus! Palavra de Deus! Palavra de Deus! Estarei convosco todos os dias até a consumação do século, e as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. Estarei convosco